Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Albert, eu sou do canal Velho General. O vídeo que vocês vão ver agora, a resenha que vocês vão assistir agora é do filme O Barco, O Inferno no Mar, do original alemão Das Boot. Esse filme foi. Eu considero esse um dos melhores filmes sobre submarinos que eu já vi, mais realista, no sentido de realismo, e eu também considero um dos melhores filmes sobre a Segunda Guerra Mundial que eu já vi. Essa resenha foi ao ar em fevereiro de 2020 no canal Arte da Guerra, e a gente está republicando hoje, agora no canal Velho General. Se vocês assistem o canal, eu peço que assinem, curtam e compartilhem, porque isso ajuda bastante a gente a crescer. Muito obrigado e vamos à resenha. Olá, combatentes do canal Arte da Guerra. Meu nome é Albert, eu sou editor do blog Velho General e hoje eu vou falar com vocês sobre um filme bastante pedido aqui pra gente, que é Das Boot, em português, O Barco, O Inferno no Mar. No início da Segunda Guerra Mundial, a Alemanha empregou sua força de submarinos, os temidos U-Boats, para bloquear as rotas dos aliados no Atlântico Norte. O objetivo deles era impedir que os suprimentos dos norte-americanos chegassem à Europa, às mãos dos ingleses e dos soviéticos. Essa passagem ficou conhecida como a Batalha do Atlântico. Os alemães estavam cientes de que o domínio dos mares pelos aliados era uma ameaça aos seus planos durante a guerra. O comandante da frota submarina alemã, o almirante Karl Dönitz, era um submarinista da Primeira Guerra Mundial, bastante experiente. Ele conhecia as necessidades dos marinheiros e ele sabia do potencial da arma submarina. Ele acreditava que ainda teria alguns anos para construir uma frota de 300 U-Boats, que era o número que ele considerava mais adequado para impor um bloqueio efetivo no Oceano Atlântico Norte. No entanto, a guerra começou antes do que ele esperava e em setembro de 1939 ele tinha 57 submarinos. Entre os submarinistas alemães, os anos de 1939 a 1941 foram chamados de os anos felizes. Nessa época, eles causaram pesadas perdas aos comboios aliados que tentavam cruzar o Atlântico Norte. O Dönitz adotou a tática que eles chamaram de matilha, em que um comandante de submarino, ao avistar um comboio, ele comunicava a posição e a rota aos demais submarinos operando na mesma área, eles se reuniam e atacavam em matilha, geralmente à noite, e os comboios aliados quase nada podiam fazer para se defender desses ataques. Depois desse período, com o desenvolvimento de novas tecnologias de detecção e com a quebra da máquina Enigma, a máquina de criptografia dos alemães, expondo a comunicação deles aos aliados, o jogo começou a virar e a vida dos submarinistas alemães começou a ficar mais difícil. É nesse cenário que se passa o enredo do filme. Ele mostra uma patrulha completa do submarino U-96 partindo e voltando ao porto de La Rochelle, na França, que na época era uma das principais bases submarinas da Marinha Alemã. O filme mostra a rotina pesada de um submarino alemão em patrulha, o terror da tripulação com constantes ataques de cargas de profundidade, os dramas e crises pessoais vividos por homens submetidos a um estresse intenso e constante. Diferente de alguns filmes de submarinos que tem por aí, você não vai ver corredores novos e bacanas e uma tripulação limpa, aseada e de uniforme novo. O que você vai ver é a realidade de um U-Boat alemão na Segunda Guerra Mundial, onde quase 50 tripulantes compartilhavam dois banheiros, sendo que um deles ainda era usado como depósito para suprimentos. Aliás, qualquer canto do navio era usado para armazenar suprimentos, especialmente comida. O barco é bastante realista nesse sentido, e ele mostra uma rotina diária pesada, sob constantes ataques e sem a mínima condição de conforto. Já numa das cenas iniciais, antes do embarque, a tripulação está num bar em La Rochelle e é possível perceber o clima de tensão vivido pela tripulação e por outras pessoas que estavam no bar. Não apenas pela partida iminente do submarino, mas pela guerra em si. As pessoas viviam e se comportavam como se não houvesse amanhã e para alguns realmente não havia. O filme foi lançado em 1981 e é baseado num livro de mesmo nome,
do autor Lothar Ginter Buchheim, de 1973. É, embora seja uma obra de ficção, o autor do livro, ele realmente ele trabalhou como correspondente de guerra e ele atuou numa patrulha real do submarino U-96 real durante a Segunda Guerra Mundial. Então o livro é escrito com base nas memórias dele, com base em experiências reais que ele viveu durante essa patrulha. É uma produção alemã, o diretor é Wolfgang Petersen, que já fez alguns outros filmes muito bons. É, o filme está disponível na Netflix. Na Netflix, a versão disponível é a de 2 horas e meia, que é conhecida como versão padrão, mas existe uma versão estendida, a versão do diretor, que dura 3 horas e meia. O DVD dessa versão e o livro vocês encontram na Amazon. Das Boot é um dos melhores filmes de guerra já feitos. É, quem ainda não assistiu, eu recomendo fortemente que assista. É, esqueça essas bobagens que tem por aí, tipo Alerta Lobo. Se você quer ver um filme de submarinos realista e, além do mais, um filme de guerra excelente, Das Boot, O Barco, é o filme a se assistir. Antes de terminar, eu sei que foi feito há pouco tempo atrás, acho que uns 2 anos atrás, uma série de TV com base no filme, no livro. É, mas eu ainda não tive a oportunidade de ver essa série, então não sei o que dizer sobre ela, não tenho como opinar. Essa foi a resenha de hoje. É, como sempre, eu peço, se vocês tiverem sugestões de filmes, enviem através da página de contato do blog Velho General. Espero que vocês gostem do filme e até a próxima.